Cerca de 120 milhões de meticais serão perdidos durante o período de Páscoa em Vilanculo. A Páscoa é um período de pico onde os hotéis de Vilanculo registram comumente 100% de ocupação. Para este ano, o cenário poderá ser diferente, devido à passagem da tempestade tropical Filipe, que fustigou inúmeros empreendimentos. O distrito poderá perder cerca de 120 milhões de meticais. Nós estávamos com reservas acima de 80% de ocupação para Páscoa, mas infelizmente, devido à passagem do ciclone Filipe, tivemos inúmeros cancelamentos do mês de março e para o mês de abril. Portanto, isto comprometeu completamente aquilo que eram as projeções para digamos, a Páscoa. Caímos quase em 50% de cancelamentos, portanto, que aconteceram um pouco por todas as instâncias turísticas. Refletindo isto em números, eu diria que os cofres do Estado vão perder aproximadamente 20, 21 milhões de meticais. Portanto, a nossa contribuição anual para os cofres do Estado ronda entre os 260 milhões de meticais, mas tendo em conta a 50% de cancelamentos de março e abril, nós sentimos que isto vai refletir negativamente para os cofres de Estado em 20, 21 milhões de meticais e em termos de faturação estaremos a falar à volta de 120 a 130 milhões de meticais de prejuízo para os hotéis a nível de faturação. Mesmo com os cancelamentos, existem ainda turistas que decidiram manter as suas reservas por forma a ajudar na recuperação da indústria hoteleira. Existem aqueles turistas que, de certa forma, decidiram manter as suas reservas como forma de apoiar a indústria hoteleira, apoiar os operadores turísticos, e a esses turistas nós agradecemos, porque são nestes momentos que também sentimos o carinho de grande parte dos turistas nacionais e estrangeiros. Para a reconstrução dos empreendimentos, os operadores turísticos precisarão de 5 a 10 milhões de meticais. Neste momento, os hotéis têm estado a proceder com as suas recuperações, os danos são avultados, números indicam que entre 5 a 10 milhões de meticais cada hotel ou cada operador turístico acabou por sofrer, principalmente os que estão na orla marítima e que perderam entre 15 a 20 metros de praia. Vamos continuar a trabalhar, vamos continuar a reconstruir. Segundo o presidente da Associação do Turismo em Vilanculo e Assina Mogi, alguns empreendimentos turísticos poderão não reabrir as portas no, nos próximos 12 meses. Presidente da ANAM, João Ferreira, visitou a cidade de Vilanculo com o objetivo de avaliar a situação dos estragos causados pela passagem da tempestade tropical Severa Filipe neste canto da província de Inhambane. Na sua visita à cidade de Vilanculo, visitou os pontos que foram fortemente afetados pela tempestade, com maior destaque para a Marginal, instâncias turísticas e o estádio municipal. Nós vimos aqui o que em loco. O que é que aconteceu? Portanto, vimos que a nossa costa aqui sofreu muito e precisa de reposição de solos, precisa de fazer alguns muros de contenção. Também fomos visitar, agora estamos a visitar um mercado onde precisa também de fazer alguma reabilitação. Portanto, voaram algumas chapas, a cobertura voou. Fomos ver também uma família que teve problemas de incêndio, portanto, ardeu uma das infraestruturas daquela casa, onde infelizmente teve um óbito lá, e também a mãe da pessoa que teve esse bebé que faleceu também sofreu algumas queimaduras. Portanto, nós como a ANAM vamos também colaborar, vamos apoiar essa família e vamos apoiar também aqui neste local. Portanto, o que nós vimos foi uma destruição, e nós a ANAM é uma associação que trabalha para todos e por todos. Um dos nossos lemas é um por todos e todos por um, independentemente da sua cor política. Portanto, o que nós temos que fazer é trabalhar para todos. Por seu turno, o edil da cidade de Vilanculo reafirmou a incapacidade do município reconstruir a cidade de Vilanculo, daí que vem a necessidade de ajuda externa. De facto, em termos de orçamento, pode ser-nos difícil apurarmos agora o que é que pode ser necessário para se fazer a reposição. Então, é a Marginal. Nós, como Conselho Municipal, não estamos em altura de repor os danos causados por esta tempestade. Não estamos em altura. É verdade que pequenos reparos
estradas secundárias, tal, isso até podemos conseguir mexer ao longo do tempo. A ANAM afiança que vai ajudar o município de Vilanculo a desenhar projetos para a proteção da costa e reconstrução dos mercados. A senhora Orlando Fernando foi obrigada a abandonar a sua residência por volta das 19 horas deste domingo para se juntar a outros munícipes que viram as suas residências alagadas. É ontem às 19. Sim, porque na minha casa, epa, nem para entrar não posso. E perdi tudo mesmo. Molhou tudo. Nem tenho nada. Só que consegui tirar crianças para cada família. Sim. A situação aqui como é que está? Aqui onde estamos. Epa, só como nós estamos na água, né? Mas a situação é isso que estão a ver mesmo. Dormiu onde? Aqui na cadeira mesmo, sentada. Igualmente, o Sr. Januário encontra-se na mesma situação e saúda o apoio canalizado pelo Partido Frelimo, pois seu mesmo estaria numa situação pior. É, a situação era pior. E depois viemos aqui ontem à noite e tentamos evacuar outros para ir ver a zona, porque não pode deixar as nossas casas dessa maneira. Então, desde o momento, estava a voltar de novo para ver a situação como está. A situação está pior do que da maneira como nós saímos. Mas até aqui estamos a apelar também o governo que levaram nós para ver e instalar aqui. Senão não, era só ficar na linha férrea. É essa a situação. Mas estamos já bem. Já o primeiro secretário do Partido Frelimo na cidade de Maputo, que esteve no local, instou as autoridades municipais a fazer um mapeamento das zonas de risco. O maior desejo é que as autoridades municipais que já estão a trabalhar, estão no terreno, mapeiem todas as zonas de risco e de forma muito, muito interventiva, permitam que a nossa população só possa viver nas zonas onde não há risco com as enxurradas, com estes movimentos, eventos climatéricos. Delfina Machaba é a responsável do centro. Esta diz que o apoio poderá minimizar o sofrimento daquelas pessoas, porém precisa-se mais. Espero que possa minimizar alguma coisa. Sei que é muita gente, ainda estamos a receber mais gente aqui neste lugar agora. Bem, esperamos que satisfaça alguma parte. Refira-se que no centro de acolhimento do bairro Luís Cabral estão cerca de 300 pessoas.